Olá, boa noite. O Rio Grande do Sul em alerta para a Covid. Entraram em vigor nesta segunda-feira as novas bandeiras do mapa de distanciamento controlado do estado. Quatro áreas passaram da bandeira laranja, de risco médio, para vermelha, que identifica risco alto para o coronavírus. São as regiões de Caxias do Sul, Santo Ângelo, Santa Maria e Uruguaiana. Elas apresentaram piora nos indicadores e, a partir de hoje, precisam seguir medidas mais restritivas à atividade econômica e à circulação de pessoas. E a gente vai mostrar agora um resumo das principais mudanças para quem está com a bandeira vermelha. Olha só. O comércio vai fechar, somente estabelecimentos que vendem itens essenciais podem funcionar, mantendo 50% dos funcionários. Restaurantes e lancherias não podem receber clientes, mas estão liberados para operar com teleentrega, drive-thru ou pegue-leve. Os shoppings ficam abertos só para serviços essenciais, como farmácias, lavanderias e supermercados. Academias, salões de beleza, clubes sociais e esportivos fecham. Missas e serviços religiosos ficam proibidos e as escolas devem permanecer fechadas. Essas regras precisam vigorar por pelo menos 2 semanas. Só aí é que as regiões que entraram em bandeira vermelha vão poder voltar para outra bandeira menos restritiva. Desde o início do distanciamento controlado, há pouco mais de um mês, esta é a semana em que o estado tem o maior número de áreas com alto risco para o coronavírus, em vermelho. A região de Bagé também piorou, passou da bandeira amarela para laranja. Já a região de Santa Cruz do Sul teve melhora, passando da bandeira laranja para amarela. E daqui a pouquinho a gente repercute mais também como está sendo a aceitação e a reação de alguns municípios. A gente vai conversar agora, na verdade, com quem vai fazer essa repercussão para a gente. Como você viu aí, o modelo de distanciamento controlado adotado pelo governo gaúcho define o nível de atividade econômica e que é possível dentro de cada região do estado a partir de uma série de critérios técnicos. Nós vamos conversar, então, sobre os impactos da implantação do sistema de bandeiras nos municípios gaúchos com o presidente eleito da FAMURS e prefeito de Taquari, Maneco Hassen. Bom, boa noite em primeiro lugar, Maneco. Gostaria de começar lhe perguntando como os municípios receberam, principalmente esses municípios que a gente viu aí, que passaram para a bandeira vermelha, como eles receberam a decisão e se vão seguir essas regras mais restritivas ou não. Boa noite, é um prazer estar contigo aqui no Jornal TVE. Evidentemente, os municípios que trocaram a bandeira de laranja para vermelha, neste novo cenário de desenho do estado, evidentemente que é uma situação muito complicada, é algo que nos preocupa muito. Os municípios de todo o estado têm feito um esforço enorme para cumprir as determinações, para manter as medidas de prevenção, e nós estamos num momento muito delicado de toda esta situação. Mas tenho certeza absoluta que, em que pese aí o diálogo inicial, os municípios vão cumprir a normativa, que afinal de contas é algo que nos obriga a cumprir essas determinações. Os prefeitos e prefeitas de todo o estado têm responsabilidade, sabem que este decreto está vigorando já há mais de 30 dias e, por mais que a gente fique preocupado com a situação, alguns prefeitos corretamente ponderam as suas preocupações com as questões sociais, com as questões econômicas. O momento agora é de muito diálogo, muita paciência, para que a gente possa, juntos, ir superando esses desafios, superando esses entraves, mas, evidentemente, preservando a vida, preservando o que importa neste momento, que são a população do estado do Rio Grande do Sul. E todas essas medidas são necessárias para que a gente não tenha aqui no nosso estado o que tem acontecido, infelizmente, em outros estados do país, que é o colapso na nossa área de saúde, e é o que nós não queremos aqui no estado.
Inclusive, uma reunião entre o governador do estado e representantes de municípios está acontecendo para avaliar como vai ficar a situação. Os prefeitos estão reivindicando algumas mudanças e avaliação de dados, inclusive. A gente sabe, foi manifestação pública de prefeitos dessas regiões da Serra, região das Missões e também da Fronteira Oeste, que muitos decidiram não seguir, estão anunciando que não querem seguir essas regras. Como é que vai ser a partir de agora? Existe a possibilidade de judicialização, inclusive? Infelizmente, sim, mas acho que não vai ser necessário. Nós passamos o dia de hoje, a direção da FAMURS, dialogando muito com todos os prefeitos que tiveram aí as suas bandeiras alteradas, dialogando também com o governo do estado, com o Ministério Público Estadual, para que a gente possa solucionar essas dúvidas na base da conversa, tá? É óbvio que a análise individual de cada município, ela por alguns momentos possa fazer com que a gente tenha uma primeira impressão de que as bandeiras são gravosas, mas a análise precisa ser feita de maneira regional e esta avaliação regional compor o nosso pacote estadual aí de prevenção. Infelizmente, não são todos os municípios que dispõem de rede hospitalar, não são todos os municípios que dispõem de leitos de UTI, né? Na verdade, a maioria deles não dispõe. Então, portanto, por isso que a análise deve ser regional, a FAMURS concorda com este posicionamento do governo do estado, porque, afinal de contas, a área de saúde do nosso estado, ela prescinde ainda de investimentos, prescinde do aumento de leitos, e, por enquanto, a análise tem que ser coletiva, e se a análise é coletiva, não é possível se fazer a análise de um ou outro município que, porventura, tem os números ainda não tão graves quanto os demais. Então, eu acho que o dia de hoje já foi muito proveitoso, amanhã o diálogo continua e nós da FAMURS temos certeza que não vai ser necessário nenhum aforamento de ação judicial para resolver esta questão. Tá certo, muito obrigada então pela sua participação aqui no Redação TVE, presidente eleito da FAMURS, Maneco Hassen. Obrigada pela gentileza de parar aí no meio do seu deslocamento para conversar com a gente. Uma boa noite. Eu que agradeço o espaço, pedi desculpas aí para vocês pelas imagens, né? Que estão sendo feitas no telefone, mas estamos sempre à disposição de vocês e trabalhando cada vez mais para que a gente possa superar esta pandemia com as menores consequências possíveis aí para o nosso estado e para os nossos municípios. Grande abraço. Até a próxima. Bom, em sua live de hoje, o governador falou sobre essas mudanças de bandeiras aqui do estado e reforçou a explicação sobre o modelo de distanciamento controlado. Vamos ouvir as ponderações, os argumentos dos prefeitos, vamos detalhar os dados das regiões, como apresentei aqui, por exemplo, esses dados de Caxias do Sul, para eventualmente considerar erros ou omissões que tenha havido no lançamento. Esse modelo, ele lida com dados que são inseridos pelos municípios e pelos hospitais. Eventualmente, algum dado deixou de ser lançado, foi lançado com atraso ou foi lançado de uma forma errada. Não se trata aqui de uma frustração do modelo, tanto é que o modelo já previa bandeira vermelha e até uma bandeira preta, que até aqui não chegamos e esperamos não tenhamos que chegar. Mas o modelo prevê isso, porque não é sobre não ter restrições o modelo do distanciamento controlado, é sobre ter restrições na proporção, no momento e no local em que forem necessários. Eu vou insistir com isso tantas vezes quantas forem necessárias aqui, para que as pessoas compreendam que o Rio Grande do Sul não voltou à normalidade, não flexibilizou aleatoriamente atividades econômicas, nós simplesmente ajustamos o distanciamento com a restrição das atividades a proporções e ao momento em que forem necessários. E o que nós estamos observando, dado os indicadores que estão sendo constantemente monitorados, dedo no pulso, que nessas quatro regiões se impõem nesse momento restrições maiores. E a secretaria recebeu 100 equipamentos para UTI vindos do Ministério da Saúde. Além disso, 10 hospitais públicos vão receber um aporte de mais de 4 milhões do governo do estado. São hospitais que não se enquadram como filantrópicos ou santas casas, que receberam recursos do governo federal, mas são instituições contratuadas pelo estado e que atendem 100% pacientes do SUS. Estamos colocando este valor de em torno de 4 milhões e meio para hospitais contratualizados pelo estado, hospitais esses 100% SUS, porque são públicos municipais.
Para dar um exemplo concreto, o Hospital Santa Terezinha de Erechim, naquele hospital de referência para aquela região, através desta portaria 410 da Secretaria, receberá 3 milhões e meio. É um aporte financeiro possível, né? E sabemos que ele vai contribuir para que a assistência seja garantida o mais próximo possível do cidadão. É, e hoje o Rio Grande do Sul atingiu um novo marco. 7 em cada 10 municípios gaúchos têm registro de coronavírus. De acordo com o último balanço da Secretaria Estadual da Saúde, o estado tem mais de 15 mil casos confirmados em 350 cidades. Já são 360 óbitos, mas 12.613 pessoas já se recuperaram. E a Prefeitura de Porto Alegre publicou nesta tarde um decreto que restringe as atividades econômicas. Porto Alegre, vale lembrar, não está com bandeira vermelha, mas a mudança acontece, essa restrição maior, após análise do Comitê Técnico de Enfrentamento ao Coronavírus apontar alta nas ocupações de leitos de UTI. A capital tem 79 pacientes internados em unidade de terapia intensiva por coronavírus, um salto de 75% em relação ao início de junho, quando eram 45. Por isso, então, as novas regras. Microempresas, microempreendedores individuais, empresas de pequeno porte e autônomos podem abrir só a partir das 9 horas para evitar a superlotação no transporte coletivo. Os shoppings têm funcionamento parcial. Bancos, terminais de autoatendimento, lotéricas e correios também podem atender com portas fechadas e na proporção de um cliente por atendente. E uma das principais alterações é a restrição para abertura de lojas. Apenas as que têm faturamento anual de até R$ 4.800.000 reais podem funcionar. Pela manhã, o prefeito esteve presente na entrega de 60 novos leitos de UTI do Hospital Independência, na Zona Leste de Porto Alegre. A nova estrutura hospitalar iniciou as operações nesta segunda. A nova estrutura do Hospital Independência conta com 60 leitos de média complexidade para atendimento de pacientes de coronavírus. O novo hospital dispõe de 12 quartos, sendo 10 coletivos e 2 individuais. Conta ainda com posto de enfermagem e farmácia. No local, o público será atendido exclusivamente pelo Sistema Único de Saúde. Após a pandemia, a estrutura será incorporada ao hospital, que vai ter a capacidade ampliada para 160 leitos. Além das vagas abertas hoje, a Prefeitura de Porto Alegre já realizou um incremento de 40 leitos em UTI no Hospital de Clínicas, 18 leitos de UTI no Hospital Cristo Redentor e 66 leitos clínicos no Hospital Vila Nova. Em Trindade do Sul, no norte do estado, trabalhadores de um frigorífico foram afastados do trabalho por 14 dias após decisão da Justiça. Segundo o Ministério Público do Trabalho, é a quinta unidade da mesma empresa com atividade suspensa por descumprir as medidas de controle exigidas no estado para o combate ao novo coronavírus. Quem traz mais informações é a TV Bom Dia, nossa parceira na região. A decisão proferida na última sexta-feira atende a um pedido do Ministério Público do Trabalho, que ajuizou a ação após fiscalizar a empresa e constatar que medidas de prevenção não vinham sendo cumpridas. Na decisão, a magistrada Gilmara Pavão Segala observa que dos 1.327 trabalhadores da unidade, 343 estão afastados por apresentarem sintomas ou terem tido contato com colegas sintomáticos. Desse grupo, 162 as pessoas foram testadas pelo SUS e 35 delas geraram resultados positivos para o coronavírus. Em nota, a JBS afirmou que não comenta processos judiciais em andamento e reiterou que tem como objetivo prioritário a saúde de seus colaboradores. A empresa também afirma que, desde o início da pandemia, tem adotado um rígido protocolo de prevenção contra a Covid-19 na sua unidade de Trindade do Sul. Depois do intervalo, uma entrevista sobre
como vencer os medos após o isolamento forçado e criar uma rotina menos ansiosa. E também uma semana cheia na agenda cultural que você vai ver com o Messias Gonzalez. É em instantes. Redação TVA está de volta com informações sobre a vacinação na capital. A Prefeitura de Porto Alegre liberou hoje a imunização gratuita contra a gripe para a população em geral. A vacina está disponível em mais de 100 pontos entre unidades de saúde e algumas redes de farmácias. As doses vão ser oferecidas até o dia 30 ou enquanto durarem os estoques de cada unidade de atendimento. Quem quiser se vacinar precisa apresentar documento de identificação. E agora vamos falar de saúde mental. São quase 3 meses vivendo uma situação nova, de isolamento e de incertezas. Um novo jeito de lidar com a liberdade. E muitas pessoas têm manifestado algum tipo de ansiedade. Receio de retomar as atividades faz parte e até demonstra um certo cuidado. Mas o que fazer quando o medo toma conta? Veja na entrevista que a repórter Patrícia Salvadori fez com a psiquiatra e psicanalista Cândida Mé. Em primeiro lugar, a gente tem que pensar que houve uma mudança muito grande nesta pandemia. Então, as pessoas, ao mesmo tempo que tiveram que mudar suas rotinas quando iniciou a quarentena, acho que agora também tem um certo receio de retomar suas atividades, né? Se é seguro, mesmo usando máscara e tomando todas as medidas de cuidado, como é que é possível fazer esse retorno? Então, quem é um pouco mais ansioso, um pouco mais fóbico, com certeza vai ter mais dificuldade de fazer, né, de retomar essas atividades. Mesmo quem também não tem nenhuma outra... que tem uma vida um pouco mais normal, se sente ansioso e preocupado. Então, tem algo que faz parte da normalidade. O que a gente tem que só levar em consideração é quando algo muito intenso, que prejudique a qualidade de vida da pessoa, que ela realmente não consiga sair de casa. Mesmo se esforçando, seja muito difícil sair. Então, aí a gente tem que ficar de olho, né? O que será que está acontecendo? É um medo exacerbado que dificulta ou impossibilite ela de sair. Então, essas questões que a gente pode pensar mais, de repente, se é uma patologia ou algo que tenhamos que nos preocupar mais. Primeiros momentos do isolamento foram mais difíceis, né? E depois muita gente com mais tempo viu que podia se dedicar a um hobby, se dedicar à família. Então, talvez essas pessoas que se adaptaram melhor ao formato quarentena podem estar com essa dificuldade. Olha, não tinha pensado, né, por esse lado, porque eu acredito que a gente, ao mesmo tempo que é tudo muito difícil e de certa forma até traumático que a gente está vivendo, mas eu acho que o ser humano é muito adaptável, né? A gente vai tendo que lidar com as ferramentas que são apresentadas. Então, teve gente que, dependendo dos instrumentos internos que já tinha, lidou com mais dificuldade, com mais sofrimento, e teve gente que resolveu usar esse tempo livre, esse maior, né, tempo de disponibilidade, para ter esses hobbies. Então, aprender a cozinhar, aprender alguma língua nova, e talvez também tenha um certo luto de como retomar a vida e talvez ter que adaptar, então, esses horários, esses novos hobbies, nessa nova rotina, então, de voltar para o trabalho, de voltar para outras atividades. Será que eu ainda vou conseguir fazer esses hobbies que agora eu tenho, me apeguei, gostei, né? Como é que eu adapto nessa vida corrida? Porque eu acho que talvez também o que as pessoas hoje em dia estão se questionando é: será que a minha rotina de antes era saudável? Eu conseguia fazer coisas legais? Eu tinha hobbies? E nesse momento eu acho que tem uma descoberta também de outras coisas que podem ser acrescentadas no dia a dia. Todo mundo está tendo que fazer esse retorno e algumas pessoas, claro, não tiveram como ficar em casa, tiveram que ir para o trabalho sempre, né? Não tiveram essa opção. Mas quem teve a opção de ficar em casa na quarentena e agora está retomando essas atividades, eu acho que tem que, por um certo lado, tem essa parte da normalidade de voltar ao trabalho e sentir um pouco de medo, sentir um pouco de receio, porque afinal de contas a gente ainda não tem uma vacina, a gente ainda não tem uma medicação, né? Tem esse inimigo meio invisível no ar, né? Então existe um certo receio normal, né?
e que aquelas pessoas que estão com um pouco mais de medo de sair, de retomar, que vão fazendo isso gradativamente, aos poucos. Inicie primeiro uma atividade, vê como é que vai se sentir, depois faz outra, sem tanta pressão também, né? Que isso se torne um pouco mais leve e aos poucos, até que a pessoa vá se acostumando e as coisas vão, de certa forma, voltando um pouquinho a esse novo normal, como é que a gente pode chamar. Hora das informações do tempo, que amanhã deve seguir firme na maior parte do Rio Grande do Sul. E o frio diminui. Vamos à previsão. A terça-feira vai ser de sol e poucas nuvens em quase todo o estado. Podem ocorrer pancadas de chuva entre a manhã e a tarde, apenas na região sul. E as temperaturas sobem. Em Porto Alegre, mínima de 13 e máxima de 26 graus. Variação entre 12 e 24 em Santana do Livramento. E no município de Santa Rosa, os termômetros vão dos 17 aos 25 graus. E agora vamos acompanhar as dicas da agenda cultural que o Messias Gonzalez preparou para nós, olha só. E aí, vamos conferir a nossa agenda de eventos e lives que acontecem nesta semana? Nesta quarta tem mais uma edição do Sarau do Solar Virtual com a apresentação do espetáculo Felizes com a cantora Valéria Barcelos. A partir das 5h30 da tarde, nas redes sociais da Assembleia Legislativa que estão aparecendo aí e também pela TV Assembleia. Na quinta, tem a live livre, leve e solta do Richard Serraria, participação especial do músico paraguaio Pedro Martínez, a partir das 5 da tarde, no canal do YouTube do Richard Serraria. O Richard vem fazendo belas entrevistas diariamente, sempre com gente muito bacana, acompanha lá, não perde. Também na quinta, a partir das 6h30 da tarde, tem o projeto Mistura Fina, música para fugir do trânsito. E a atração é o nosso parceiro Tonho Croco, figurinha carimbada do programa Radar aqui na TVE. Para assistir, é só clicar no Facebook, arroba Mistura Fina Música. No sábado tem a live do Balaio, a partir das 7 da noite, o Felipe Azevedo recebe o violonista italiano radicado no Brasil, Diego Salvetti, no Instagram, arroba Felipe Azevedo Compositor. E para fechar, eu deixo uma dica de financiamento coletivo para vocês. A Orquestra Vila Lobos, que há quase 30 anos transforma a realidade de crianças e jovens da Vila Mapa, lá na Lomba do Pinheiro, está com suas atividades suspensas em função da pandemia. Para retomar este importante trabalho artístico, educativo, social, a orquestra lançou a campanha Bloco na Rua, através da plataforma Catarse. Tu pode apoiar com qualquer valor a partir de R$20. Confere lá em catarse.me/bloco-na-rua. Saudade desse povo lindo da orquestra, dos guri e das gurias lá do Vila, escola onde eu leciono também. Todo mundo participando hein, dessa vaquinha virtual e ajudando a Orquestra Vila Lobos. Era isso, semana que vem eu volto com mais destaques da nossa agenda cultural. Valeu, estamos juntos e todos em casa, de preferência. Beleza? Fui, até mais! Até mais, Messias. E a gente termina o Redação TVE desse comecinho de semana com um clássico do rock gaúcho, mas numa versão um pouco diferente. Amigo Punk, da Graforréia Xilarmônica, totalmente a capela, pelo vocal Metamorfose, lá de Bento Gonçalves. As cantoras Denise Genari, Iomara Troian, Renata Todeschini, Samantha Pet e Cibele Tedesco costumam fazer suas próprias adaptações para os estilos pop, rock e canções francesas. Nós voltamos amanhã às 15 para as 2 e às 6h30 da tarde. Lembrando que a seguir você fica com as aulas do pré-ENEM. Uma boa noite, boa semana, se cuida! Atravessa o fogo, a raiva, pega a redenção, entra no barco.
que Farroupilha vai lá. Amanhecia e tu chegavas em casa com asa. A tua mãe lá não disse se preparar com ferro em brasa. E se não tem, e se não tem,